nome do Pai, Filho e Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei-lhes o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Ó Deus, que instruís os corações dos vossos fiéis, o Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente as coisas e os velhos da sua consolação. Neste texto vamos oferecer pela nossa comunidade durante esta semana e para que o seu Espírito Santo ajude a nossa comunidade e a nossa paróquia a crescer na fé. Hoje no domingo temos os mistérios dos ossos, o primeiro mistério, a anunciação do anjo a Nossa Senhora. E em agradecimento por termos conseguido que os pais nos ajudassem e toda a comunidade a pôr esta semana de pé. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores, a vós. Ó meu Jesus, perdoai os pecados do mundo e inferno. Pai, as almas todas para o céu, principalmente as mais precisas. Vinde Espírito Paráclito, nossas almas visitar. Enchei-nos da vossa graça e os corações alentar. Vós, ó Consolador nosso, sois o dom de Deus. Desta semana, com as suas ofertas ou o seu trabalho, que o Divino Espírito Santo a todos ajude, dê saúde e recompense. Pai nosso. Pai nosso, seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoando as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave, filhos de Eva, a vós esperamos, meninos chorados e enrolados lágrimas. Eia, pois, levada nossas vossas horas, misericordiosas, nós louvemos. E ó, depois deste ser, mostrai-vos, Jesus, bendito fruto do vosso peito. Ó, clemente, ó, piedosa, ó, doce, sempre Virgem Maria. Rogai que nós, Santa Mãe de Deus, precisamos de iniciar a passar as promessas de Cristo. Amém. Vamos oferecer estas três Ave Marias em honra de Nossa Senhora, que estamos no mês de maio, e vamos pedir por todas as crianças, jovens, por todos os doentinhos da nossa paróquia e do mundo inteiro, velhinhos nos lares, nos hospitais, por todos aqueles que precisarem da proteção de Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai, de nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rainha da Paz, orai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Reina dos enfermos, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Reina das famílias, rogai por nós. Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Jesus Cristo, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Jesus Cristo, ouvimos. Jesus Cristo, atendemos. Tem piedade de nós. Tenha piedade a nós. Espírito Santo, que sois Deus. Tenha piedade a nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus. Tenha piedade a nós. Santa Maria. Rogai por nós. Santa Mãe de Deus. Rogai por nós. Santa Virgem das Virgens. Rogai por nós. Mãe de Cristo. Rogai por nós. Santa Graça. Rogai por nós. Mãe Rogai por nós. Mãe Rogai por nós. Salvar-nos, salvar Portugal, salvar-nos. Dia de... Salvar-nos, salvar-nos.
Bom, toda a gente sabe, eu não vou borrar, hoje faz 97 anos, Nossa Senhora apareceu a primeira vez em Portugal. No ano antes, tinha aparecido o Anjo de Portugal aqui em Fátima. O interessante destas aparições de Nossa Senhora de Fátima é que elas aparecem, elas estão feitas a crianças. Por exemplo, nós, um outro santuário muito famoso em França, que é o Santuário de Nossa Senhora de Lourdes. Quem já foi a Lourdes? Quem é que já foi a Lourdes? Só eu e só a gente estranha que fomos. Ah, sim. Conta que Deus fez. É a conta que Deus fez. Bom. Mas o que tem é que a aparição que Nossa Senhora fez em Lourdes é muito parecida com a de Fátima. Há uma família muito pobre, uma rapariga muito pobre, mas já com os seus 14 ou 15 anos, já era grandinha, Nossa Senhora apareceu. E também ninguém acreditou nela. Mas o que tem é que a nossa aparição dá-se a um rapaz chamado Francisco com 7 anos, uma menina chamada Jacinta, com 8 anos, e uma rapariga já um bocadinho maior, com 10 anos, que era a Lúcia. E então, o que Nossa Senhora pede é que as pessoas acreditem que é preciso fazer penitência e é preciso rezar. E a mensagem, de facto, é uma mensagem que não é voltada só para Portugal. Nossa Senhora promete que os portugueses nunca vão perder a fé, mas pede para a gente pedir por aqueles países do comunismo que o Estado não deixava os padres celebrarem a missa, as igrejas estavam fechadas, era proibido fazer uma procissão, era proibido fazer qualquer coisa, estou a falar da Rússia, mas não era só a Rússia. A Polónia, a Estónia, a Letónia, aqueles países todos, mas também a Bulgária, os países da Cortina de Ferro, Tchecoslováquia, eu não sei o nome daqueles países todos, a Albânia, a Lituânia, os países todos que eram comunistas e que agora estão a entrar para a Europa, já não são comunistas. Mas o que acontece é que, através de Portugal, a mensagem de Fátima espalhou-se, a Igreja aderiu à mensagem de Fátima, os Papas aderiram à mensagem de Fátima, consagraram o mundo ao Imaculado Coração de Maria, e depois o interessante é que, dentro da própria Rússia e dentro do próprio comunismo, apareceram figuras políticas que quiseram acabar com o comunismo, nomeadamente o Gorbachev, já devem ter ouvido falar, que chegou a fazer visitas ao Papa João Paulo II e, combinado com o Papa João Paulo II, instituíram a perestroika, que não tem nada a ver com a nossa troika. A perestroika era uma reforma do sistema económico russo, para que a Rússia pudesse entrar no mercado a importar e a exportar como um outro país qualquer não comunista. Quando fizeram isso, tiveram que abrir mais as fronteiras, e no que abriram mais as fronteiras, a religião voltou a ser praticada, as pessoas voltaram a fazer as suas procissões, as igrejas que tinham sido convertidas em museus foram novamente abertas ao culto. Nossa Senhora de Fátima, a imagem peregrina, foi à Rússia, foi aclamada na Praça Vermelha, o lugar onde está mesmo o governo da Rússia. E então, outra coisa interessante que começou a acontecer, também a queda do Muro de Berlim, a Alemanha, que era a Alemanha do Oriental e Ocidental, tornou-se uma Alemanha só e agora é uma superpotência, é uma das maiores potências do mundo, porque acabou o comunismo. E na Rússia começou a haver independência daqueles países todos. Como agora está, parece que volta para trás o caso da Ucrânia, mas não vai voltar. Se Deus quiser, não vai. Nós temos aqueles países todos que tornaram-se independentes. A Rússia era a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, o RSS, e agora é só a Rússia, porque os outros países todos tornaram-se independentes. Por outro lado, também é muito importante que nós percebamos que a mensagem Fátima deve ser dirigida às crianças, porque as crianças devem ser ensinadas desde pequeninas nas verdades da fé, porque
As pessoas pensam que as crianças não têm capacidade para compreender o Evangelho, a mentira, porque senão não estariam na catequese. Mas uma das coisas interessantes a ser da mensagem de Fátima é: o Francisco tinha 7 anos, a Jacinta tinha 8 anos, e apesar do segundo direito canónico, a Igreja dizer que a idade da razão, a idade em que uma pessoa já pensa pela sua cabeça, são os 6 anos, quando foi o processo de beatificação do Francisco e da Jacinta, só houve um problema. Não foi eles não serem santos, que toda a gente sabia que eles eram. Foi a idade que eles tinham. A Igreja disse, eles são demasiadamente novos para poderem ser considerados responsáveis pelos seus atos, para poderem poder ser considerados santos. Mas depois a Igreja começou a ver que já há outros santos. Por exemplo, São Domingos Sávio, padroeiro da infância e da juventude, dos salesianos. Também, acho que só tinha 10 anos quando morreu, uma coisa assim. E então a Igreja começou a dizer, não, mas também podemos abrir precedentes e, ao santificarmos estes inocentes, vai-se dar a oportunidade a que outros santos pequenos santos ou santos da infância, apareçam. Mas levou o seu tempo, até que se provasse, apesar de nós sabermos a história de Fátima e sabermos que eles sofreram muito, sofreram em primeiro lugar em compreensão dos próprios pais. Vocês já devem ter visto o filme das aparições de Fátima, há mais do que um, e os filmes costumam nos dar uma ideia das coisas, num instante tem sua ideia das coisas. Portanto, quando eles viram Nossa Senhora, eles prometeram uns aos outros que iam guardar segredo, que não iam dizer a ninguém. E o que aconteceu foi que a Jacinta teve um deslize em casa e disse à mãe. E a mãe foi falar com a mãe da Lúcia, e a mãe da Lúcia não sabia de nada porque a Lúcia não lhe tinha dito nada. E então, depois de começarem a apertar com os pais, com os filhos, eles acabaram por dizer que tinham visto Nossa Senhora. Mas a primeira oposição que eles tiveram foi dos próprios pais. Os pais não acreditavam que Nossa Senhora fosse aparecer justamente aos filhos deles. Depois não foi só isso. Imaginem que acontecia uma coisa dessas aqui no Porto Judeu, ia ficar toda a gente a dizer que quem dizia que tinha visto Nossa Senhora, que era... Santo não, que era maluco. A primeira coisa que as pessoas dizem não é que é santo, dizem que é maluco. E foi o que disseram deles, que eles eram mentirosos. A própria mãe da Lúcia disse que ela era uma mentirosa. A mãe da Jacinta disse que ela era uma mentirosa. E os coitados pobres viram-se apanhados no meio daquela... As pessoas... Umas apoiavam, outras eram contra. E depois ainda a meta política. Porque o Estado português, na altura, era contra a Igreja. Não era o tempo de Salazar ainda. É antes do tempo de Salazar. E a Igreja não tinha o apoio do Estado. Havia ali uma rivalidade muito grande entre a Igreja e o Estado. E o Estado começou a fazer uma propaganda contra Fátima, dizendo que a Igreja é que tinha inventado aquela aparição para se promover numa altura em que as pessoas já não queriam saber da Igreja. E ainda hoje, há muita gente que diz que Fátima é propaganda da Igreja para fazer com que os portugueses não deixem de ir à missa e não deixem de ser católicos. Mas também, ainda hoje, os judeus dizem que Jesus não ressuscitou e que o seu corpo foi roubado e que os discípulos disseram que ele tinha ressuscitado. E, resumido e concluído, cada um acredita naquilo que quer. E só vai à missa. Quem quer, só paga o culto. Quem quer, só é santo. Quem quer, e só acredita. Quem quer. E quem não quer, Nosso Senhor toma conta de toda a gente. E Nosso Senhor vê tudo e sabe tudo. O que eu quero dizer também é que a mensagem de Fátima, para nós, como é que é? Dá muita esperança às pessoas. As pessoas que vão a Fátima, muitas vezes vão para agradecer coisas, mas também há pessoas que vão para pedir. E vão com confiança. Vão com a certeza que Nossa Senhora vai poder dar uma solução para os problemas das suas vidas. Aqui, as pessoas vão à Serreta, em peregrinação. É a mesma coisa.
quem vai a Serrita aqui em peregrinação é a mesma coisa que também é santuário. Quem for à Conceição de Angra também é santuário, em peregrinação é a mesma coisa. É sempre Nossa Senhora quem nos vai ouvir e atender. Uma outra coisa para acabar, as crianças. As crianças não têm qualquer problema em ter devoção a Nossa Senhora. As crianças compreendem muito bem quem é Nossa Senhora. As crianças sentem dentro de si tudo isto que os pastorinhos sentiram sem qualquer problema, sem qualquer dificuldade. Quem é que tem mais problemas em acreditar? Quem é que tem mais problemas de fé? Não são as crianças, são os adultos. Então, a mensagem de Fátima é um desafio para que cada um de nós nunca deixe que a criança cheia de fé que existe dentro de si morra, essa criança que vai para o céu. É a garantia da entrada no céu, é aquela criança que nós temos que ser, porque tem que haver uma pessoa que começou a sua vida e que vai terminar a sua vida, mas é sempre a mesma pessoa, independentemente dos anos de vida que tem e da experiência de vida que tem. A alma daquela pessoa é sempre a mesma. Então, a mensagem de facto é um convite para nós acreditarmos e sermos firmes na nossa fé, para nós sermos capazes de dizer as razões da nossa fé, seja quem for, para nós termos a coragem de sermos sempre os mesmos em todas as circunstâncias, para nós sermos capazes de arriscar tudo, mas não arriscar a nossa fé. Então nós somos capazes de acreditar que Nossa Senhora ama cada pessoa individualmente e que Nossa Senhora veio a Fátima foi por mim, foi por ti, foi por cada um. Ela não foi só por causa deste ou por causa daquele, foi por mim, em primeiro lugar. A pessoa tem que se sentir alvo da mensagem de Fátima, alvo do amor de Nossa Senhora. Tem que acreditar que Nossa Senhora veio para mim. Quem conseguir fazer isso vai ser também bem-aventurado. Quem não conseguir fazer isso só acredita quem quer, como eu já disse. Mas quem acredita é bem-aventurado. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós, salvai-nos, salvai Portugal e o mundo inteiro. Isto é mais ou menos um bocado, por exemplo, para ele está junto, porque não vai conseguir ter. Ficar, que eu tenho mais. Eu já tenho esta comunidade. Olha aqui, que está sozinho. Está sozinho. Este é o que é para ti. Salve para convosco. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Outubro foi o seu anjo, e a Virgem Maria voltou para os céus. Ave, ave, ave Maria. Francisco, pela conversão dos pecadores e pelas almas do purgatório. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vamos dar outra vez a consagração, Nossa Senhora. Ó Senhora minha, minha mãe, que eu ofereço toda a vós. É prova da minha devoção para convosco, que vos traga este dia, nas horas dos meus ouvidos, e a minha boca, a minha coração, e a minha vida, e a minha vida, e a minha vida. Se vossa palavra, Mãe, guardai-nos a ideia com o povo da própria vossa. Lembrai-nos dos pedidos que tem na nossa graça. Guardai-nos a ideia com o povo da própria vossa. Salve a Rainha. Mãe de misericórdia, vida, segura, esperança nossa, salva. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós esperamos ver e chorar neste lar de lágrimas. A ele, pois, a coada nossa, os vossos olhos, os superiores, os mãos móveis. E ele, depois destes erros, traia Jesus, bendito fruto do vosso peito. Ó clemente, ó piedoso, ó doce, sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Amém. Por intercessão de Imaculada da São Maria, eu sou Deus Todo-Poderoso, Pai e Espírito Santo. Amém. Que ali é no nosso. Nossas almas visitam.